Thank you.
Thank you.
Thank you.
Boa noite. Mais alto. Boa noite. Beleza. É um prazer estar aqui hoje, nessa quinta-feira fria. Oi. Em São Paulo, nesse teatro lindo, tocando esse projeto Brasilidade, que é uma homenagem, é um tributo. Não diria um tributo, mas é uma homenagem ao nosso mestre Gilberto Gil, que sempre fez música boa para todos, e ele navega em todos os estilos. Bom, a história desse projeto, vou contar, tentar sintetizar. Esse projeto foi idealizado em 2006, quando eu morava na China, morei lá por 15 anos. E eu fui convidado para um almoço pelo consulado brasileiro, né, em Xangai, e no qual o Gil estaria lá na missão com o ministro da Cultura quando ele foi. E aí, chegando lá, aí um amigo meu que trabalhava no consulado, o vice-cônsul do Brasil, falou: "Olha, vou levar um violão, você leva o pandeiro e em algum momento vamos jogar o violão na mão do Gil, aí você entra e toca junto com ele." Eu falei: "Beleza." Cheguei lá, dito e feito, aconteceu, né? Toquei, um pouco nervoso, mas tocamos por uma meia hora, mais ou menos. E aí a gente conversou muito sobre show, sobre música, né? E aí depois surgiu essa ideia. Falei: "Poxa," dei uma pesquisada para saber se tinha algum disco instrumental das músicas do Gil. Só que eu achei algumas coisas, mas era muito muito cópia do que estava, né, da melodia e da harmonia que estava acontecendo. Então eu resolvi pegar mais ou menos umas músicas menos conhecidas do Gil e transformar isso em forma de música instrumental. E deu certo, deu resultado. Gravamos o disco, lançamos em 2021, e no qual o Gil também participou, ele tocou violão. E até então, agora que a gente conseguiu colocar esse disco na estrada através dessa lei de incentivo, que é o Lei Paulo Gustavo, né? Difusão cultural. E eu contei com a ajuda e com a tocada desses amigos maravilhosos que estão no palco aqui, dentre outros, né? Mas eu não consegui trazer todo mundo que gravou no disco, e gostaria de apresentar essa banda maravilhosa que me acompanha, que são meus amigos, além de tudo. Então, Adriano Magu no piano. O Magu, que me ajudou a produzir o disco, né, que me ajudou a fazer os arranjos, e enfim. Foi o Magu que me apresentou. Adriano Sambate no baixo. E aí, depois do Adriano, Richard Firmino no, no, dos metais. O Richard e eu tenho história longa, né, Richard? Lá de Brotas, né? Nos anos 90. Chico Chagas, mestre do acordeon. Eu sou o Léo Suzy, toco a bateria. Essa é minha filha, Luna. E tem a minha filha Sofia, que está por aí também. As Pocoyozinhas. A primeira música que a gente tocou, que abrimos o show, chama-se Balafon. Balafon é um instrumento africano, parece uma marimba, com as teclas de madeira, né? Toca-se com baquetas, que é uma música do Gil. A segunda chama Olha o Choro Aí, que é uma música do Adriano Magu. E essa última que a gente tocou chama Asas, que é uma música minha. E agora nós vamos tocar mais uma música do disco do Gil, que chama-se Caô. Espero que gostem.
Muito obrigado. Essa foi Procissão, também do Gil, e teve essa linda introdução desse instrumento maravilhoso que chama clarone, muito bem tocado por Richard Firmino. Essa próxima música também está no disco, que chama-se Mar de Copacabana, talvez uma das mais conhecidas desse disco instrumental nosso. Espero que goste. Thank you.
Essa foi Tatá Engenho Novo. E meu fôlego também foi. Música rápida, né? É, essa tá, também está no disco do Gil. Agora eu queria tocar uma música minha, que chama Um Dia Intenso, que foi feito na época da pandemia.
Thank you.
Mais uma vez, Adriano Magu, teclados. Adriano Sambate, contrabaixo. Richard Firmino, metais. Chico Chagas, acordeon. Léo Suzy, bateria. Vamos tocar a última da noite, que é homenagem à minha mãe, que tem uma história bacana essa música. Eu tinha uma banda, ainda tenho, né? Eu e o Magu, a gente faz uma parte de uma banda que chama Balaio, que eu fundei lá na China. E aí uma vez a gente estava ensaiando em Brotas, eu sou de Brotas, interior de São Paulo. E aí minha mãe, né, a gente ficou uma semana ensaiando, compondo, aí minha mãe cozinhou. Fez um almoço geral, assim, pra banda. Muito bom. E aí a gente ficou a tarde inteira batendo papo. Aí no outro dia o baixista da banda chegou com essa música que chama Samba que Brotas no Quintal de Dona Maria. Muito obrigado pela presença de todos. A gente se vê por aí. Thank you.